Aqui pra ajudar a colocar ali, ó, dar um apoio moral, né? Porque eu não posso muito ajudar, que eu não tenho muita força, né? Então, um apoio moral. E essas telhas aqui vai puxar pra botar lá. E é isso, minha gente. Então, minha gente, vocês que ainda não se inscreveram no canal, chegou pela primeira vez, vê lá os vídeos, os primeiros vídeos que a gente filmou, que a gente fez pra vocês, mostrando como que era aqui, como que agora está. O vídeo mais comentado é o vídeo do alicerce do terreno, tá? É o vídeo que mais, assim, fez sucesso aqui, por incrível que pareça, gente. É um vídeo que o pessoal gosta muito, clica muito pra assistir, né? Pra pegar dicas de como fazer alicerce em terreno úmido. Olha só como é que já tá o aterro aqui, gente, olha. Tá vendo? Isso aqui não é fácil, mas a gente, com a fé em Deus, com muita força de Deus, porque a força vem dele, a gente vence, vai vencendo todos os dias, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, e rapidinho a gente vai chegando lá. Vou mostrar pra vocês aqui o meu digníssimo. Vem aqui, vem aqui. O meu digníssimo, que vocês já conhecem, que ele também tem um canal também, né, meu amor? Tem um canal. E é isso, minha gente. Graças a Deus, chegando aí mais um final de ano. Pra glória de Deus, o ano praticamente acabou. Esse aqui é meu filho, digníssimo também. Ai, ai. Ai, esse é meu filho. Laranja. Esse é o nosso laranja, né? Parece um limão, né? É laranja. Parece limão. Pessoal, vocês lembram como é que tava o barro ali? Tava difícil, né? E a gente ficou com uma dificuldade muito grande aqui para fazer isso aqui, porque o barro choveu, encroou ali, tava muito difícil. Aí hoje, graças a Deus, veio um moço muito abençoado aqui com a máquina, ele sabe trabalhar, e ele, assim, fez um trabalho muito legal aqui, né? Não é... considerando o outro, não, porque o outro, coitado, ele foi fazer, tava chovendo, o barro tava muito molhado, foi difícil, mas hoje o sol tá quente, olha a diferença, pessoal, como é que ficou bem alinhado aqui. Isso aí é resultado de insistência, sabe? Eu já tava preocupada já com esse barro, graças a Deus. Menos um trabalho aqui pra gente se preocupar, né? Devagarzinho a gente vai eliminando aí as tarefas. Ali é o meu bananal, vocês conhecem meu bananal, né? Teve gente aí que riu do meu bananal, né, mozão? Falou assim, você só tem dois pés de banana? Eu já tá chamando de bananal. Pois é, minha gente, é a fé. Aqui meu bananal, minha gente. Pra quem não acreditava no meu bananal, olha eu no meio dos meu bananal. Do meu bananal, minha gente. Olha aí, ó. É isso aí, minha gente. Só tinha dois pezinhos de banana. Olha só como é que tá isso aqui. Olha aí, ó. Graças a Deus. Meus amigos, agora nós terminamos aqui. Eu agradeço a vocês que assistiram até agora. Conseguimos colocar essa madeira aqui com a ajuda dos amigos que estão aqui nos ajudando.
E é isso, minha gente. Muito obrigada por vocês terem assistido. Continue aí assistindo os nossos vídeos da chácara. Tá cascudão. Esse aí é meu filho. Continue assistindo, pessoal, que vocês vão ver aí mais novidade aí ao decorrer dos vídeos. Muito obrigada. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.